Oi galerinha, aqui é Marcelo Serralvi, mais um vídeo de desenho aqui no canal. E nesse vídeo nós vamos desenhar um dinossauro a partir da letra D, bem fácil. Separa papel e caneta e vamos começar. Vamos lá. O nosso dinossauro vai ser feito a partir da letra D minúscula, que é essa aqui, ó. Ok? Como é que a gente vai montar um dinossauro a partir disso? Vamos lá? Daqui a gente vai puxar uma cabeça. Fica aparecendo até uma nota musical. E até lá embaixo nós vamos fazer o que seria o pescoço do nosso dinossauro. E aqui, coloca um olho. Não vai ser um dinossauro muito ameaçador, não. Ele vai ser bem simpático, ó. Dinossauro bem fofo. Ok? E atrás nós vamos fazer um rabinho do dinossauro. Não tá com cara de dinossauro ainda não, mas calma lá que já vai chegar. Quatro patas. Vamos colocar duas patas na frente aqui, ó. Uma. E duas. E depois, duas patas lá atrás, um pouquinho menores. Uma. E duas. Para dar uma cara de dinossauro, nós vamos fazer essas... Eu não sei o nome. Isso aqui que ele tem aqui atrás, que se alguém souber o nome, comenta aí pra mim que eu não sei, sinceramente. Agora, vamos colocar umas marcas, umas pintas, umas bolas aqui no nosso dinossauro. Faz várias, assim, de tamanhos diferentes. As narinas, né, por onde o nosso dinossauro respira. Aqui atrás também, algumas bolas, umas marcas, né? E o nosso dinossauro não pode estar voando, não. Ele vai estar aqui no chão, ó. Vou colocar o chão aqui. Opa, essa perna aqui ficou muito alta. Pronto. Super fácil o nosso dinossauro. Mas não vamos desenhar só esse, não. Vamos desenhar um dinossauro agora. Aqui, ó. Fazer uma barriga, tipo, como se fosse uma barriga de cobra. Vamos desenhar um dinossauro também com a letra D maiúscula. Ok? Se você conseguiu, já comenta aí embaixo se você conseguiu desenhar esse dinossauro com a letra D minúscula. Agora nós vamos fazer o dinossauro com a letra D maiúscula. A letra D maiúscula é assim, ó. Certo? Como é que a gente vai fazer um dinossauro aqui? E agora? Para fazer com a letra D maiúscula, nós vamos fazer um dinossauro meio inventado, assim, meio diferentão. Vai ser bem engraçado. Vai ser uma mistura de monstro com dinossauro. Vamos fazer aqui dois olhos. Dentro a gente bota outra bolinha aqui, ó. E dentro, outra bolinha. Vamos pintar de preto essa parte aqui, ó. Ok? E uma boca aqui. Cheia de dentes. É um dinossauro meio inusitado. Vamos puxar um rabo aqui, ó. E as quatro pernas do dinossauro. Aqui atrás a gente faz aquele negocinho que eu não sei o nome. Se alguém souber, comenta pra mim. Quem é que entende aí de dinossauro? E as bolinhas, as marcas do nosso dinossauro, a gente vai botando aqui, ó, ao longo do corpo. Vou botar uma sombra aqui pro nosso dinossauro não ficar flutuando. Minha caneta já tá acabando já. Que eu uso muito. Ver se tem outra caneta aqui para ele ficar legal. Essa aqui também não tá boa. Pronto, aqui tá o nosso dinossauro, então, com a letra D maiúscula. E aí, curtiu? Se você curtiu, deixa seu joinha aí, comenta, compartilha. Você pode sugerir um próximo desenho que a gente poste aqui no canal.
tá? Diga qual ideia que você acha que eu deveria desenhar, que você gostaria de aprender. Deixa eu ajeitar aqui. Esqueci de botar uma sobrancelha aqui no dinossauro, ó. A sobrancelha vai estar flutuando. Ele fica bem divertido. E duas narinas. Então tá um dinossauro bem... bem estranho. Inscreva-se no canal para receber mais vídeos como esse. Estamos fazendo vídeo de desenho todo dia. Comenta aí se você quer, qual desenho você quer ver da próxima vez. Até o próximo vídeo, então. Tchau!